O que é aquilo? Só a barriga? Eu estou bem, muito obrigado. Vou andando, como trabalho. Pode tirar a máscara? Estou de parede das costas. Até porque... Portugal é habitualmente um país bem disposto. Até em momentos de crise, lá se vai soltando um pequeno sorriso. Se vier uma grande onda, há duas maneiras. Ou mergulhamos e passamos de lá, ou tentamos combater a onda. Ora, o que fizemos, o que estamos a fazer, é a primeira ideia, não é? Mergulhar para vir com mais força e mais garra. O desporto sempre nos ajudou a encontrar motivos de alegria, esperança e identidade nacional. É importante ganhar medalhas, sabe bem ao país. No entanto, vivem-se tempos difíceis. A competição na formação está parada. O futuro do desporto pode estar hipotecado. Este raio desta pandemia não vai ajudar nada, em nada, nada. Muita angústia, uma história de muita angústia, uma história de não havia livro de instruções. A gente não tinha livro de instruções para a pandemia, não é? Foi um problema que, se é problema, tem solução, mas não tinha livro de instruções. Os jovens e os clubes estão a ser privados de competir em Portugal continental. É nestas fases que vemos o desporto não é só uma atividade recreativa. Nós temos a ideia de que o desporto é bom para os jovens praticarem atividade física. O desporto competitivo e as modalidades que neste momento se encontram paradas têm uma função que vai muito para além da atividade física e da componente física que poderá melhorar com a prática desportiva. O desporto é muito mais que isso. E eu creio que neste momento o Estado ainda não percebeu isso. O desporto é saúde, o desporto é valores, o desporto é sociabilização, o desporto é retirar jovens de contexto difícil para uma prática e para um caminho de futuro. Que nós queremos que seja a sociedade do futuro, não é? Uma sociedade mais fraterna, mais justa, mais preparada para dar aos outros, para saber viver em comunhão, em partilha. Nós estamos a falar de crianças e jovens onde o desporto não faz parte da sua vida, o desporto é o seu modo de vida, eles gerem a sua vida em função do desporto, não é uma das componentes, é a componente central, o resto é gerido em função de... Com inclusão, o desporto tem essas características todas, e então os desportos coletivos ainda assumem outra, que é a capacidade de trabalhar em equipa, trabalhar em conjunto, pertencer a algo, pertencer a um grupo, pertencer à terra, ao clube. A Covid alterou em tudo os nossos hábitos e trouxe números dramáticos. Dos relvados aos pavilhões ou às piscinas, são 400 mil praticantes jovens impedidos de competir. Eu tenho saudades de ver o riso, a alegria das nossas crianças, em particular dos mais jovens, das nossas crianças, dos nossos jovens, do ruído, do som das bolas a baterem no ginásio, no pavilhão, não é? E também daquele som de genuíno daqueles que estão a fazer uma atividade de costa. Acho que isso que é aquilo que tenho mais saudades. Crianças e jovens estão a lidar com muita ansiedade. Nós sabemos isso pelos vários estudos que têm sido feitos, quer nacionais, quer a nível internacionalmente. As crianças estão muito mais ansiosas. Essa ansiedade vai-se notar ao nível comportamental e como consequência, vamos ter também o nível cognitivo e, como nível cognitivo, o nível de aprendizagem destes jovens.
Os números não deixam margem para dúvidas. As quebras de praticantes jovens rondam os 70% e 80% nas camadas jovens. Se me pedisse uma palavra apenas para caracterizar aquilo que está a acontecer ao nível da formação, eu só tenho uma, que é catástrofe. Isso é como se fosse um barco, não é? Uns estão no convés, outros estão a pilotar, outros estão noutras partes do navio, mas o navio é o mesmo. Eu já disse, nas reuniões que temos feito e em termos até de análise dentro do contexto da própria Federação, já disse algumas vezes, em jeito de brincadeira, que para que estes números pudessem chegar a quem de direito e à opinião pública, não me importaria de estar amarrado à porta da Federação com um cadeado. Se isso resultasse, se isso servisse para divulgar o que se está a passar no desporto, principalmente na formação, eu não me importaria de estar amarrado à porta da Federação com um cadeado para chamar a atenção dos números. Pode variar a modalidade, mas todos sofrem em efeito dominó. Só para você ter uma ideia, a Federação Portuguesa de Natação, pelos indicadores métricos do IPDJ, era atualmente a segunda federação com maior número de atletas filiados, cerca de 120 mil pessoas sob esta organização. E pelos dados que temos atuais, vamos acabar o ano com cerca de 40 mil pessoas, ou seja, há um decréscimo de cerca de 80 mil, de procura, de prática sistemática relativamente à natação, e julgo que é transversal à generalidade das modalidades desportivas. Temos a formação com mais de 70% de atletas que não se inscreveram relativamente ao ano passado, e temos em contraponto, porque há atividade sénior, porque há atividade competitiva, temos praticamente no basquete o mesmo número de atletas inscritos, quer nos dois géneros, que tínhamos o ano passado. São 79% da nossa formação entre masculino e feminino. Isto é dramático. Eu vou repetir, isto são números dramáticos. Para mim não justifica tudo. Há aqui algum desequilíbrio entre o que acontece no desporto e fora do desporto. Não faz sentido nenhum, sinceramente não faz sentido nenhum. Eu estou à vontade porque nós, Federação, fizemos uma proposta à Direção Geral de Saúde, acho que há 3 meses talvez, um protocolo que estamos a seguir e que eu penso que devia ser sido por outras modalidades. Aliás, a expressão não é minha, é da senhora diretora-geral, foi uma proposta inteligente, que eu fico muito contente, e interessante. O que é que nós propomos, o que é que nós fazemos no rugby? Porque temos aqui um princípio que acho que é básico. Nenhum desporto por si infeta ninguém. O rugby não infeta mais que o handball, que o voleibol, que o futebol ou que o ténis de mesa. No outro desporto, o que é que infeta? São as pessoas que o praticam, se estiverem infectadas. Portanto, qual deve ser a preocupação? Que as pessoas não pratiquem desporto infectadas. Como não devem andar na rua infectadas. Portanto, a questão é tão simples quanto isto. As federações e os clubes procuram soluções para poderem competir. O que é que nós propomos? E aquilo que eu fiz aqui quando entrei, de temperatura, sim senhor. Declarar que não tem sintomas, sim senhor, fazemos. Isso é uma coisa que tem a ver com a responsabilidade de cada um. É importante que se faça isso. E depois, o que nós fazemos no rugby é o seguinte, o protocolo diz que, quando se inicia a campanha, a época, fizeram todos um teste rigoroso do PCR. Depois, a partir daí, todas as semanas, e cada jogo, e cada jogador é testado antes do jogo, um quarto de hora antes. Testes rápidos. Foi isto que eu propus, isto que nós estamos a pagar a todos os clubes para o fazerem. Podem ir para a escola, podem ir de autocarro, estão na sala de aula, estão em conjunto, vão ao cinema, vão para casa, podem estar em todo lado. Só uma coisa que os jovens não podem fazer, são desportos coletivos, para isso têm que o fazer, mas a 3 metros de distância. Cumprindo os rácios de segurança e de acordo com as recomendações da DGS, a famosa de 25 de agosto de 36/2020, cumprindo esses rácios de segurança, a atividade é completamente segura e as pessoas fazem a atividade normal, quer de ensino, quer de treino, nos seus diferentes escalões, protegendo, como é óbvio, a população de risco. Mas isto não é só para o desporto, é em qualquer outro setor social. Corre riscos, mas corre riscos que são, em nossa opinião, menores que a maioria destas atividades. E porquê? Porque
começar logo por este princípio decisivo. Os clubes têm um grande sentido de responsabilidade, porque sabem que os efeitos negativos se vão refletir no próprio clube. Ninguém quer ter jogadores infectados. E porque os jogadores infectados afetam também o rendimento das equipas, porque não podem jogar e, se estiverem infectados, a equipa entra em confinamento. E isso traz problemas enormes, não é? São 9 meses que parecem o triplo. Competição parada, várias diferenças em relação aos escalões profissionais. Quem vai vencendo neste jogo é o sofá. O número de desistências permanentes ronda os 30%, é aquilo que se estima neste momento. Portanto, são jovens que se vão afastar das modalidades da prática desportiva. Como estava a dizer, o desporto tem em si valores e esses valores ficam claramente comprometidos ao nível deste desenvolvimento das competências sociais que não estão a ser desenvolvidas. E nós não podemos olhar para o desporto como a mera prática da atividade física, porque o desporto é muito mais do que isso. Pelos números que temos vindo a ver, quer de casos, quer de mortes, quer de hospitais que estão lotados, e portanto eu percebo a preocupação imediata, mas acho que entre a primeira vaga e esta segunda vaga nós tivemos vários meses que decorreram. E aquilo que eu sinto é que continuamos a dar o mesmo tipo de resposta, sem pensar que a Covid e esta pandemia não têm só impacto direto na saúde. Vemos também muita preocupação com a parte económica, mas não vemos preocupação com a questão da saúde mental. E o desporto tem aqui uma chave. Não basta dizermos, não estão a competir, mas vão para a rua fazer uma corrida. Isso não é suficiente para quem compete. Não é suficiente para quem está habituado a ter o desporto como um modo de vida. Nós vemos, por exemplo, o bastonário da Ordem dos Médicos a apelar à continuação do desporto. E não vemos nenhuma medida que venha a favorecer. Okay? Mesmo sabendo que as federações têm tido um papel muito importante para que a competição não pare totalmente, mas não têm sido capazes de proteger outro nível de competição, bem como de formação. Não por vontade própria, porque eu sei que têm tido um papel muito ativo nesta luta para a retoma da atividade esportiva, mas os órgãos políticos e decisórios precisam ter noção de que o que estamos a fazer hoje não vai ter impacto só hoje, vai ter impacto no futuro. As últimas medidas e o orçamento para 2021 não são boas notícias para o desporto. Vou lançar uma linha que é o apoiar.pt. Pode ser económico ou social em termos nacionais. Os clubes não podem participar. Sabe qual é a justificação? Porque não fazem parte do mercado concorrencial. Eu não conheço nenhuma atividade mais concorrencial que o desporto. Não conheço. Todas as federações, todas as modalidades disputam as crianças para a sua atividade. Há um ambiente competitivo para o resultado esportivo. Eu não conheço. Também temos, neste momento, uma grande falta de orientações das tutelas, não é? De todas, quer das tutelas ao nível do governo, quer dos organismos que nos representam, não é? Portanto, a Confederação do Desporto tem primado pela ausência, não é? Não se passa nada, rigorosamente nada. O Comitê Olímpico de Portugal tem emitido muitos comunicados, tem estado bastante ativo, de facto, mas não tem congregado as federações em torno de si, ou seja, são iniciativas do Comitê Olímpico, muito, na esmagadora maioria dos casos, muito pertinentes e muito necessárias, mas não em conjunção propriamente com as federações. E da parte do Governo e do Instituto Português de Desporto e Juventude, uma total ausência de orientações, total ausência de orientações. É importante a função social que o desporto desempenha, não só em termos individuais, pessoais, mas também em termos sociais e em termos económicos. Estas três vertentes, para mim, são determinantes. Enquanto nós não formos capazes de transmitir isto, dificilmente existirá um reconhecimento da importância social do desporto por um lado e, consequentemente, um reconhecimento da importância política do desporto com a valoração económica ou financeira na distribuição dos apoios para os clubes. E não é pedir muito. Ainda existe aqui uma nebulosa em relação àquilo que o Estado vai fazer. É verdade que o Estado tem-nos dado alguns indicadores de podermos fazer algum apoio por força dos contratos-programa que vínhamos tendo durante o ano que não foram executados.
não fazemos a mínima ideia do que é que vai ser o ano de 2021, para além de já sabermos que vai haver um corte no orçamento do desporto, isso já sabemos. Sem bilheteira e sem formação, os cofres dos clubes estão a ficar vazios. Não existem fórmulas mágicas e nem só de dinheiro se faz a mudança. Para além de um envelope, não é? Mas precisamos dizer, epa, estamos ou não todos juntos nisto. Se calhar alertou-nos para uma necessidade de uma maior união entre as várias modalidades, entre os vários atletas. Se há algo a fazer, se há algo que é decisivo, é que não deixem que estes dirigentes atirem a toalha ao chão. Eu acho que não vão atirar. Também tenho esta convicção de que os dirigentes e os treinadores sabem, têm amor, têm paixão àquilo que fazem. Eu creio que nós, em março, quando estas questões começaram, não tínhamos ainda a devida noção do que é que se estava a passar. Mas tem coisas positivas. Criou esta necessidade de estarmos juntos, de partilharmos, de encontrarmos soluções. O desporto é pela primeira vez, pela pandemia, falam uma só voz e vão à Assembleia da República e vão ao Governo reivindicar aquilo que acham que é justo para o desporto. Pedem-se medidas, segurança e higiene e, essencialmente, coragem política. E o que é importante é que destruir, desconstruir a pandemia do medo que está instalada na sociedade e, naturalmente, o fundamentalismo chegou ao desporto. Muito cansados de falarmos, de tentarmos argumentar, de tentarmos sermos ouvidos e de ser dito sempre que sim senhor, que vamos ver e nada acontece. Se calhar daqui a 5, 10 anos ainda estamos a sofrer, ou mais, ainda estamos a colher o que está a acontecer agora. Os clubes precisam mesmo de apoio. Por exemplo, só na ginástica, nós, pelos inquéritos que fizemos ao longo destes meses de pandemia, os nossos clubes estavam com um déficit, no seu global, não é? De cerca de 1 milhão de euros por mês. Por mês. Isto durou, dependendo dos casos, mas durou para todos cerca de 6-7 meses, não é? A Federação tem um orçamento anual que não chega aos 4 milhões de euros. Portanto, mesmo que quisesse, não tinha possibilidade nenhuma de ajudar financeiramente os clubes nesta dimensão. Espanha, por exemplo, apresentado pelo próprio Primeiro-Ministro, apresentou o desporto como uma das alavancas, uma das 10 alavancas para o retomar da economia, do país, uma das alavancas. O desporto também quer uma bazuca. Precisávamos ter aqui uma bazuca. Aquela bazuca que ainda não veio para o desporto. Este navegar à vista em que vivemos neste momento, esta capacidade de adaptação ao minuto, torna-se muito difícil depois passar a mensagem depois à operacionalidade da prática desportiva. A primeira aposta tem que ser apoiar os clubes e as associações, que são aqueles os núcleos centrais de desenvolvimento da atividade. Esta é a primeira aposta. Porquê? Porque se não houver clubes, não há atividade local. Se não houver atividade local, não há agregação e adesão à prática das crianças, jovens, em prática sistemática ou outro público-alvo. Uma alavanca, por um lado, de verbas, mas também uma alavanca de princípios, de ideias, de envolvimento. E isso falta. A responsabilidade é de todos, incluindo a minha. Aqui não há nenhuma, não há uma pessoa responsável. O que é que vai acontecer? Vão procurar outras atividades, normalmente menos interessantes, não é? E, portanto, não façam isso, procurem realmente garantir que são cumpridas as regras sanitárias que nós sabemos quais são, todos sabem. Pá, cumpram essas regras, defendam-se e defendam sobretudo os outros. A missão também é impedir que a Covid contamine o futuro do desporto. Não sei se são muitos ou são poucos, mas tenho a convicção, infelizmente, que alguns desses deixarão de praticar atividade desportiva definitivamente. Porque, pronto, habituou-se, quer dizer, ao fim de 9 meses tem outras dinâmicas. Também, simultaneamente, a esperança de que, mesmo que percamos algum lastro agora, que isso seja recuperável. Como lhe digo, não sei em quanto tempo. Também acredito que os políticos não fazem mais, não é porque não querem, principalmente quem tem a pasta do desporto, não fazem mais, é porque não lhes são dados meios para eles fazerem mais. Temos é que explicar muito bem o que é o retorno. Quando há retorno, se calhar as pessoas percebem
da dimensão daquilo que nós estamos a falar. Estamos em dezembro de 2020. Os números assustam, mas o desporto quer sair a jogar. Voltaremos a ser felizes, porque possivelmente muitos de nós não sabíamos quão felizes éramos na prática da desportiva, e voltaremos a fazer aquilo que todos gostamos, que é a paixão que temos pelo desporto em cada uma das nossas modalidades e das nossas atividades desportivas. E temos este objetivo, um objetivo muito ambicioso, daqui a 10 anos estarmos nos 15 primeiros lugares da prática do exercício físico e da prática desportiva. Estamos agora lá nos confins, não é? E esse desafio não pode ser só nas palavras. Se puderem fazer prática desportiva competitiva, ótimo, por todas aquelas questões, não façam a simples atividade física, não a parem. Depois é preciso perceber que perder o desporto para ganhar o sofá é dramático. Porque podemos daqui a 3 ou 4 anos estar outra vez juntos e concluir que agora, daqui a 3 anos, a Direção-Geral de Saúde diz que temos aqui um problema gigantesco no país, já não é ouvido, mas é taxa de obesidade, problemas cardiovasculares, excesso de peso, falta de exercício físico. Estamos a criar uma pressão brutal no Serviço Nacional de Saúde. Então vamos. Se todos, isto, eu não estou a dizer nada de novo, todos sabem disto. A questão está, sabendo disto, vamos ou não atuar? Vamos ter aqui a tal expectativa, esperança. Não deixem o sofá ganhar a vossa causa desportiva. Mente sã, em corpo são. Atenção à saúde mental e à saúde física. Há que olhar para todas as modalidades, não apenas estas da reportagem. Todas as modalidades são importantes, porque todas elas, de uma maneira ou de outra, dão resposta àquilo que são os estímulos necessários para o crescimento e desenvolvimento das crianças, por um lado, aquilo que são os aspectos benéficos em termos sociais, por outro, e aquilo que são as consequências económicas e financeiras como fator último desta equação, com 3 ou 4 vértices, não interessa, desta equação. Os índices de felicidade foram abalados pela pandemia. O desporto vai ter que ajudar. Eu penso que assim a felicidade é um nível que vai aumentar assim que a pandemia terminar, não é? Porque vamos todos voltar, mais que não seja, à nossa rotina. Agora, ter níveis como já tivemos e, acima de tudo, poder pensar em Portugal como uma projeção de felicidade, que nós já não éramos antes da pandemia, nós não éramos dos países mais felizes antes da pandemia, mas eu acho que temos todas as condições naturais para o ser. Portanto, é uma questão em termos de estratégias e aqui a questão de desmistificar a psicologia e também de ajudar as pessoas a procurar recursos nesta área poderá significar, sim, um aumento da felicidade para o futuro.